Olá meninas e olá meninos. Bom, hoje eu vou ensinar vocês a fazerem essa slime aqui, que ela é um potinho de Nutellas. Mas eu vou ensinar vocês a fazerem essa slime, que fica totalmente maravilhosa. Ela fica parecendo aquela slime do Insta, olha gente. E tipo, ela faz aquele barulhinho, ó. O único problema dela é que ela não tipo, estica muito rápido. Mas você vai deixar ela paradinha assim, ela vai... E ela é maravilhosa, galera. Maravilhosa. Olha. É super chiquenta. E peraí, gente, que tá... Se estiver muito mexendo assim... É porque eu tô aqui na parte de fora da minha casa e tá vendo vento assim, ó. E vocês estão parando na janela, na porta. Aí fica... esbugueando toda, tá? Mas olha, gente... Que maravilha. Gente, tô muito feliz. Tá vendo os ventos aqui? Tá super lusco. E olha, gente, às vezes ela forma algumas bolinhas, então você vai apertando, vai fazendo barulhinho. Isso aqui é super bom. Então, fique com o vídeo se você quiser assistir, que você quiser saber como é que faz essa slime. É só ficar aí no vídeo. Ah, gente, e tem que guardar, ela não pode fechar, viu? Mas eu vou guardar nesse pote aqui no caso. Vamos começar fazendo essa moeda. Bom, pra fazer ela, você vai precisar de... Bom, vocês vão precisar de cola branca. Essa cola branca de escola mesmo, gente. Cola branca. Um recipiente. Eu vou pegar esse copinho de plástico. 2 recipientes, no caso. Bicarbonato de sódio. Tá bem pouquinho, gente, porque eu já fiz pra testar pra vocês, tá? Corante, que é opcional, gente. Não ligue que esse corante tá assim, é porque eu usei ele estourou. Não tem problema. Ou corante ou tinta guache. E 2 coisas pra mexer. Vai precisar também de amaciante e de água boricada, que você encontra em farmácias, tá bom? Então, vamos começar. Primeiro, você vai começar com um recipiente, gente. E vai pôr a cola nele, toda a cola nele. Vamos pôr todo o tubinho, gente. Pode usar a cola que vocês tiverem em sua casa, tá, gente? Qualquer cola. Essa aqui foi super baratinha, R$1. Depois disso, depois que você pôs toda a sua cola, é só você pingar o corante. Gente, eu tô usando corante rosa, tá bom? E é opcional, lembrando que você pode fazer ela branca. E aí é só mexer. Bom, gente, então, a quantidade de cola que você vai usar é referente à quantidade de amor que você vai fazer. Bom, gente, depois que você fez isso, vai deixar um pouco de lado. Vai pegar outro recipiente e vai começar a fazer a mistura de água boricada com o bicarbonato, tá? Tá aqui, o bicarbonato. Então, gente, vou pôr 2 colheres de sopa de água boricada, mas não tem muita medida, tá? Você vai pondo e tudo mais. Eu vi uma mãe que ela pôs uma slime, né? Que ela pôs 2 colheres de água boricada. Então eu vou fazer igual. E vamos ver se dá. Vamos pôr 2. Pra uma meia colher de sopa de bicarbonato. Gente, bicarbonato é super facinho de se encontrar em casa. Perto de casa, vende no mercado, na área de tempero. E provavelmente sua mãe deve ter em casa. Vai mexer até parar de fazer bolinha e parar de fazer o barulhinho que faz, gente. Feita essa mistura, você volta com uma sacola colorida ou branca e vai pôr 1 colher de amaciante. Gente, menos de 1 colher, tá?
Vai mexer bastante. Gente, tá vendo que a massinha já deu uma coisa assim? Na nossa moeba. Nosso slime. Bom, gente, depois que você fez isso do amaciante, agora é a hora que vai fazer toda a mágica. Vamos pôr aos poucos a nossa misturinha de água boricada com bicarbonato de sódio. Então, gente, tem que pôr bem pouquinho. Porque senão se você pôr muito... Esse aqui que vai dar liga no seu slime. Então, muito pouquinho. E é isso aqui que vai dar liga. Se você pôr muito, vai ficar duro demais. E ó, já vai começando a dar consistência no nosso slime. Então você vai mexendo muito bem e muito rápido. O segredo desse slime é mexer muito, gente, muito bem. Bom, gente, assim que começar a desgrudar do pote, já pode pegar com a mão, tá? Mas ainda tá meio melequento, então eu não vou já pegar com a mão, porque senão vai ficar todo melecado. Gente, ó, ela já tá... Eu não pus mais nada de água boricada e ela já tá dando a consistência, ó, totalmente. E aí, ó, ela fica bem colenta, gente, tá bem colenta ainda. Mas esse é o ponto, tá bom? Aí você vai mexendo. E aí ela vai tomar a forma de slime. Gente, ela ainda tá muito colenta. Então eu vou molhar os dedos e vou pondo. Porque se eu pôr demais, gente, estraga toda a nossa slime, tá bom? Bom, gente, ficou assim essa moeba. Ó, ficou a melhor slime que eu já fiz. Super maravilhosa, olha. E ela é aquela slime do Insta, que você pode apertar e ela fica fazendo esses barulhinhos, ó. E ela é maravilhosa, gente. E eu recomendo que vocês façam, mas tem que ter alguns cuidados. Tipo, não deixar ela na roupa, senão gruda. E aí sua mãe ou sua avó vai te matar, tá? Eu já fiz isso. Então foi isso, gente, o vídeo. Bom, gente, se você gostou desse vídeo, quer deixar o seu like, se inscrever aqui no canal e compartilhar com todos os seus amigos. E não esqueça de ativar o sininho da notificação.